Olá, queridos amigos. Hoje refletiremos sobre a busca de Deus. A busca de Deus é um caminho pessoal que pode assumir diferentes formas, dependendo das crenças, experiências e culturas de cada pessoa. No entanto, alguns princípios gerais podem orientar quem busca uma experiência espiritual mais profunda. Ela requer uma atitude de abertura mental e interior, ao ponto de estar disposto a questionar suas crenças e explorar novas perspectivas. A busca de Deus deve ser sincera e autêntica. Não se trata de seguir um ritual ou recitar orações por dever, mas de empreender uma viagem interna para descobrir a si mesmo e a sua relação com o divino. Buscar a Deus não é um processo imediato ou fácil, requer paciência, perseverança e disposição para enfrentar dúvidas e dificuldades. Existem muitos caminhos espirituais que podem levar a Deus. A oração e a meditação são ferramentas poderosas para te levar a se conectar com o seu eu interior e com o divino. Nós queremos ir ao encontro de Deus, mas na verdade é Ele que com a encarnação veio nos encontrar, e encontrá-lo não é mérito ou esforço nosso, mas graça dele. Como dizia o teólogo John Piper, o fato de Jesus comer com os pecadores não significa a cumplicidade de Deus com o pecado, e sim a busca de Deus pelos pecadores. Fernando Tadeu para a Rede Vida. A boa notícia faz bem todo dia. Tchau, tchau.